Bom, aqui você tem a medição de distorção no sinal original. Sinal de entrada tem esse medidor de distorção aqui. Está me acusando de distorção zero, porque o gerador do simulador ele não te dá harmônicos. Passa por esse circuito tem realimentação. Você repara aqui, ó. Entra pela base, sai do coletor, retorna para cá, para o filtro. Essa realimentação gera a distorção. Basta que você esteja com ele ligado no circuito. Olha, nós estamos com ele ligado. A saída já está dando a distorção de 77. Quer dizer, que adianta o amplificador que dá a distorção 0, dá a distorção 5, dá a distorção 10? Se você bota uma Boss, tá dessa e sobe para 77. Olha que esse aí eu futuquei esse controle de tonalidade bastante. Para reduzir o máximo possível a distorção. Ele está tão otimizado aí que eu desconfio que no mundo real, se eu montá-lo com componentes verdadeiros, físicos, não vai dar esse resultado. Está muito baixo esse resultado. Então, isso aqui é, esse é o problema. E você esteja com o controle, olha aqui os graves. Que é o controle dos graves, tá? Eu vou botar no máximo. Você vê que muda pouco. Ó, dá mais ou menos o mesmo valor. Fica flutuando aqui, 77, 80, quase a mesma coisa. Eu ponho no zero, está no zero agora os graves. Dá 80, 80 e pouco, ó, tá vendo? No zero dos graves. Então aquela conversa que você vai dizer para mim, mas seu Carlos, eu tenho controle de tonalidade, mas eu uso tudo no meio. Eu uso tudo no zero, ou seja, eu não estou nem reforçando, nem atenuando. Pois é, mas só a presença dele, a presença física dele no caminho do sinal, já ocasiona essa distorção. Estás entendendo? A não ser que você use uma chave para bypassar, ou seja, passar por cima. Entendeu? Uma chave que pega esse sinal de entrada, desliga daqui, desliga esse sinal de saída daqui e entra direto no amplificador de potência. Que é chamado chave bypass. Às vezes simplesmente é um fio que liga a entrada na saída e desliga também a alimentação desse circuito. Mas sempre fica, nesse caso do bypass, dessa forma, um fio que liga a entrada na saída, você sempre fica com a circuitação, como carga para o sinal de entrada. Fica com a circuitação como uma impedância em paralelo com a impedância de entrada do amplificador. Sempre afeta. Então, o bom é desligá-lo mesmo, fisicamente. Ele está fora da jogada, entendeu? Desligado mesmo, completamente. Então, usa as chavinhas de forma que você desligue a entrada, desligue a saída, desligue a alimentação, tire ele do circuito e pegue o sinal de entrada, que vem do sua fonte sonora, e buf, enfie na entrada do amplificador de potência. Então você está vendo aí o que, que são essas coisas que acontecem aqui? É a distorção gerada do próprio dispositivo. Próprio dispositivo. Deixa eu ver se eu ligar a entrada na saída. O que, que acontece? É zero distorção. Está aí, ó. Liguei a entrada na saída e zerou a distorção. Distorção do circuito. Compreendeste? Eu acho que você compreendeu. Mas vai botar assim mesmo, né, que você é teimoso, né? Não há problema nenhum. Continuo tendo grama no jardim. Aqui de frente à minha casa. Ela cresce semanalmente. E eu estou precisando de umas pessoas meio idiotas assim para comerem a grama do meu jardim. Um abraço, você está convidado. Você que vai usar o seu controle de tonalidade para vir aqui comer a grama do meu jardim.